Boa tarde, senhores. Como eu prometi a vocês, estou voltando aí com alguns vídeos informando a todos os consumidores algumas verdades do mercado de suplementos. Então esse primeiro vídeo que eu vou expor para vocês são imagens que você, consumidor, não tem acesso. Você não sabe o que ocorre nos bastidores da suplementação. O que eu posso dizer é o seguinte: qualquer pessoa que tente defender o consumidor hoje de suplementos no mercado brasileiro, ele sofre, vamos assim dizer, um assédio, ele sofre humilhações, ele é perseguido, e isso eu sei dizer melhor do que ninguém, vocês são testemunhas disso, e eu gostaria de mostrar para vocês o que ocorreu com um empresário na área de suplementação, o senhor Daniel Cohen, que é distribuidor de suplementos no Rio de Janeiro, muito conhecido, atende hoje mais de 3 mil lojistas, né? E também luta para defender o consumidor, tendo produtos de qualidade com um preço justo. A questão é que parece que algumas importadoras querem meter o seu bedelho, proibindo os lojistas, proibindo as pessoas que fazem a revenda, de abaixarem um pouco os valores que são estipulados nesses produtos. Lembrando que quando um grupo de pessoas ou uma classe de trabalhadores e revendedores, no caso de suplemento, trabalham com o mesmo preço, existe uma palavra que se chama-se cartel, se eu não me engano. Cuidado, muito cuidado. Veja bem, nós trabalhamos no mercado aberto, nós trabalhamos no mercado livre, nós trabalhamos no mercado com extrema concorrência. Então nem todo mundo vai trabalhar com o mesmo preço. Vai ter o lojista que vai trabalhar com margem de 150%, vai ter o lojista que vai trabalhar com margem de 120%, vai ter o lojista que vai trabalhar com margem de 100%, vai ter aquele lojista que vai trabalhar com margens menores, porque para ele é o suficiente. Ou seja, nós estamos no mercado livre, no mercado aberto, sem, volto a dizer novamente, cartel, sem cartel, certo? Eu defendo sim preços justos de suplemento, tanto para o consumidor final quanto para o lojista. Agora, perseguir pessoas que tentam defender o consumidor final, lhe proporcionando produtos de qualidade, por um preço melhor, por um preço mais justo, agregando valores para que se haja um consumo maior, eu acho isso uma covardia. Então eu gostaria de deixar claro aqui que eu não estou denegrindo a imagem dessa distribuidora, não estou denegrindo a imagem da marca a qual vai ser mostrada na filmagem que eu vou mostrar aqui para vocês. Eu só quero deixar claro para eles reverem os seus conceitos e que o consumidor veja, analise e tire suas próprias conclusões, vamos assim dizer, né? Que o próprio consumidor possa tirar suas conclusões. E o que eu posso dizer para o Daniel Cohen, proprietário da Mundo Maromba do Rio de Janeiro, é os meus parabéns, Daniel. Você é realmente um profissional que luta para defender o consumidor final, porque você sabe que é o consumidor final que paga as suas contas, é o consumidor final que mantém a sua família, é o consumidor final que está sempre a seu lado, que mantém o seu trabalho. Só para a galera lembrar, algumas semanas atrás eu postei um vídeo do Daniel Cohen. Para que vocês lembrem o que aconteceu, foi mais ou menos isso daí, ó. Aqui, ó. Ó, Rafael, representante da Optimus lá na Faroeste, né, Rafael? O cara entrou na porra dessa loja aqui, esculachada, filho. Como eu posso falar esculachada aqui? Meu irmão! Bota tá foda. Foi lá, estamos dormindo bem à noite e tal, tá? Seguinte, irmão. O cara falou que a porra do Gold. Gold, né, Rafa? Gold é a proteína mais vendida do mundo, né? Gold, no inglês, ouro. Porra, proteína de ouro, a mais vendida do mundo. Tá quanto? 172. Pode, rapaz? Não pode, é 199. Não, não pode vender a 172 essa porra. Então, é isso que acontece. Tá vendo? Lojista, filha da puta. Aqui, ó. Tira essa porra daqui. Pode mais vender essa porra a 172, caralho. Pode aumentar o preço dessa porra aí. E ó, se a Atlética ficar de gracinha, eu vou aumentar o médico aí também, ó. Pode tomar um pouco daqui também. Pode essa porra agora. Bom, gente, como vocês puderam ver aí no vídeo,
Foi um vídeo um pouco engraçado, mas esse vídeo gerou uma polêmica muito grande aí no mercado, viralizou nas redes sociais quando eu postei esse vídeo, e devido a ele, o senhor Daniel Cohen foi humilhado, foi constrangido e quase saiu em vias de fato com pessoas que não têm o mínimo de bom senso de abrir a boca de uma forma indevida e inescrupulosa. Eu gostaria de deixar simplesmente o meu apoio ao Daniel Cohen e ao Mundo Maromba e lembrar os responsáveis dessa empresa, a qual eu vou mostrar agora a lamentável imagem que vocês irão presenciar, que mostram claramente o sufoco que é uma pessoa tentar defender o consumidor final, principalmente no mercado de suplemento hoje no Brasil. Mais uma vez eu vou mostrar para vocês a realidade que você, consumidor, não conhece, mas que eu, vários lojistas e vários distribuidores conhecemos. Segue o vídeo. Vai passar não. Vai passar não. Tô safado, mas não é tu. Que nem homem, pô. Tá errado. Aí, filma tá. Aqui, mano. Tá mano, bom, filma tá aqui, bom. Mano. Me encosta. Mano, Fred, você não pode... Pô, encosta nele não. Tá custando, Daniel. Não, tá errado, isso é esculacho. Isso é esculacho, a gente tava conversando de boa até agora. Isso é esculacho, brother. Ó, sou Daniel Cohen, proprietário do Mundo Maromba. Vim aqui numa reunião marcada com o dono aqui da distribuidora da Optimo Nutrition no Espírito Santo, Rio de Janeiro, o Éder. Que é o Éder, gente boa, gente fina. Gosto do Éder, gosto de você. Esse aqui é o Fred, cara, gente boa, tranquilo. Só que aqui, ó, representante do Rio de Janeiro me chamou de safado. Filma aqui. Representante aqui do Rio você de Janeiro. Você é safado. Filma aqui, mano. Tá, tá bom. Processo. Representante aqui do Rio de Janeiro falou que eu sou safado porque eu postei o vídeo. O vídeo cuja qual não fui eu que postei. Foi o Félix, que é o grande. Eu sou um grande admirador do Félix. Mas hoje o cara veio aqui, me chamou de safado depois de 2 horas de reunião porque não gostou de eu comentar. Tá aqui, ó, o Éder tá chateado. Porque eu sou um dos maiores compradores do Rio de Janeiro. Compro, pago em dia, pago à vista. O cara chateado. Daniel. Aí, ele aqui, ó, ele tá chateado. Calma aí, Éder, chateado. Fala. Não, eu tô aqui. Fiquei 2 horas aqui, ó. Mostra aí a mesa aí. Comemos, bebemos, ficamos 2 horas aqui conversando. Pra no final o cara olhar pra mim e falar, sou safado. Eu falei, se eu sou safado, você vem que nem homem e faz na mão comigo. Tô chamando aqui, ó, representante da Optimo, Alberto, pra fazer na mão comigo. Porque me chamar de safado é mole. Vem aqui e me encara como homem. Olha lá, cadê? Foi embora. Safado. Aqui, o Éder tá aqui. Cara, gente boa. Dono da distribuidora da Matize. Éder, dono da distribuidora da Optimo. Aqui, o mano, meu gerente. Filma aí, mano. E o cara me chamou de safado. Olha, se eu sou safado, faz na mão comigo. O que o cara fez? Correu. É isso aí. Essa é a nossa representação no Rio de Janeiro. Do Alberto, Optimo, da Matize. É com esse merda que vocês compram. Tá falando mais alguma coisa? Quer? Eu, por mim, parou. Parou, né? Incrível, né? Depois de 2 horas de papo, o cara aponta de fato, é safado que eu postei o vídeo. Eu não, né? Eu filmei, mandei num grupo de amigos. O Félix lá, que hoje representa a suplementação brasileira, fazendo os laudos que nos protegem contra as marcas fraudulentas, postou. Porque ele entendeu a revolta de nós, lojistas, contra a Optimo. Que nos impõe a vender no preço que eles querem, entendeu? E isso é contra a lei. E o cara aqui vem, depois do Dodoro de Papo, me chama de safado, não começa a gritar várias vezes, sou safado. Então, vamos botar hoje na página isso aí. Eu tô falando, Alberto, fazer na mão. Tem uma pra me chamar de safado? Vamos lá fora fazer na mão. Porque aqui, ó, cheio de gente almoçando, pessoal aqui, ó, chateado, felizmente. Senhores, senhoras almoçando. Eu não ia sair dando as porradas nele, mas eu quero fazer na mão com o Alberto lá fora. Tô te aguardando, Alberto. E povo brasileiro, consumidor de suplemento, Mundo Maromba representa vocês. A Optimo, a Daimatize, são linhas boas, linhas legais, distribuidores, donos aqui, pessoas interessantes, pessoas inteligentes, mas por preço do nosso produto, não vou pôr e chamar a gente, eu a mim, porque chamando a mim, chamando quem briga por vocês de safado, chamando vocês de safado. Porque me falaram que eu tinha que aumentar o preço do meu produto, eu falei que eu não iria aumentar e joguei os produtos todos no chão. Porque é assim, ou é no preço que eu quero que seja justo para eu permanecer no mercado, ganhando meu salário, podendo fazer vocês pagarem num preço legal, cuja qual o salário de vocês pode pagar, pode sobreviver tendo ainda acesso a suplemento, porque suplementação tá cara.
que tá caro porque o lojista é safado, vende caro com 150% de margem. Eu não quero essa porra. Se 50% de margem manter minha família alimentada com um carro legal, uma casa bacana, meus funcionários, que são muitos, todos ganhando bem, é o suficiente pra mim, eu não vou ganhar mais. Agora, me chamar de safado e sair correndo é mole. Tentar fazer da mão não faz. Valeu, galera. É isso aí. Bom, gente, eu acho que, como eu disse no começo do vídeo, as imagens falam tudo. Eu acho que você, consumidor final, pode tirar as suas próprias conclusões do que ocorre um pouco nos bastidores desse mercado aí tão competitivo que é o mercado do suplemento no Brasil. É, eu gostaria de lembrar o pessoal da Optimo, e sei que a Optimo é uma marca boa, tem uma boa qualidade, tem um bom produto, muito conhecida no mundo inteiro. Mas lembrando especificamente aqui no Brasil, vocês não são a última bolacha do pacote. Lembrando que a última bolacha do pacote geralmente fica quebrada. Existem marcas tão boas quanto vocês. Tão boas quanto vocês. E detalhe, com preço melhor. Poderia citar aqui dezenas de marcas. Poderia citar a Adaptogen, que é uma excelente marca importada que está aí hoje no Brasil crescendo muito. Eu poderia citar o pessoal da Prozis, que é uma marca europeia que está... que é vendida hoje em dezenas de países aí para fora. Poderia citar a Black School, a qual vocês vêm tomando pau ano a ano, entendeu? E mais outras tantas marcas importadas. Cuidado com a forma que vocês tratam lojista. Cuidado com a forma que vocês impõem os seus preços. Cuidado. É só um alerta. Meus parabéns para você, Daniel Corre. Defenda o seu consumidor. Defenda... principalmente o preço de uma suplementação justa. E se alguém vier te encher o saco, tem uma frase que diz o seguinte: cada cachorro que lamba sua caceta. Entendeu? Manda se fuder, parceiro. Você tá certo. Defenda o seu trabalho, defenda o seu no bolso, com preço justo e lutando sempre pelo consumidor. Porque ele que coloca comida na sua mesa, ele que coloca, paga o salário dos seus funcionários, ele que mantém a sua empresa. E quem não tiver de acordo, simplesmente troque de fornecedor, Daniel. Muda de importadora, muda de marca, porque marca boa importada é o que não falta. E quem é considerado, quem se trata e se acha a última bolacha do pacote, vaza. Beleza? Senhores, em relação a laudos, pelo amor de Deus, eu já expliquei no Face. Os laudos estão quase prontos, foram encaminhados. A demora é porque eu tive que traçar uma estratégia de defesa junto com o meu advogado. Teve que comprar um monte de marca. Tem que encaminhar esses produtos para os laboratórios e laudo qualitativo não é simplesmente igual aos quantitativos. Ele demora para ser feito. Então, para aquela galera que fica sempre me cobrando, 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 vai sair sim, já está quase saindo do forno. Mas, por favor, tenha paciência. E para quem não tiver paciência, sinta-se à vontade de tomar o meu lugar e fazer a mesma coisa que eu faço. Que eu vou adorar ter pelo menos aí mais meia dúzia de Félix no mercado de suplementação, porque daí pelo menos coloca um pouco mais de ordem nessa porra. Beleza? Um abraço e até mais.